gente, estamos começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje a gente veio aqui na Horta de Teresina, porque a gente está querendo comprar umas mudas para a nossa horta, porque a gente plantando de semente demora muito, né, gente? E a gente queria plantar de muda, e muitas que é mais vezes, rápido. Muitas vezes nem nasce, né? É. Aí a gente vai ver o que a gente vai achar aqui e a gente vai mostrar tudinho aí para vocês, valeu? Acompanha a gente aí. Bora lá. Olha, gente, como é que tá bonita a cebola aqui. Sonho da gente é a nossa cebola ficar desse jeito, né, amor? É. Gente, aqui eles usam geralmente o adubo de animal, né, amor? É. Esse aqui é o quê? Coentro. Olha só como tá bonitinho. Mudinha de cebola. As mudinhas de alface. Olha aí, gente, as mudinhas de alface. Como tão bonitinha. Ó, e esses canteiros aqui que tem, geralmente que eles colocam essas palhas, essas coberturas, que geralmente eles plantam, né? Como é que tá muito quente no verão, aí se não cobrir, o sol não deixa nascer. Ó, aqui, gente, mais um canteirinho de coentro. Mais um canteirinho de coentro. A gente tem que... E é isso aí, a gente vai procurar aqui, porque hoje é domingo, pessoal. E geralmente aqui acho que não tem ninguém, né? Então já é quase 5 horas da tarde. Então a gente vai ter que... Dá rápido pra procurar alguma pessoa aqui pra ver se vai encontrar alguma coisa. É isso aí, agilizar aqui. Aqui pra ver se a gente encontrar alguém aqui. Gente, olha, a gente já rodou a horta todinha. Como hoje é domingo, não tem quase ninguém aqui e a gente não achou ninguém para vender. As pessoas que a gente achou aqui não tem. Então, quer dizer, a única não tem as mudas de alface, né? É, não tem as mudas de alface. A única coisa que a gente achou para comprar é cebola. Aí a gente vai ver se leva pelo menos a cebola. É isso aí, bora lá. Olha só como é que tá essa cebola, gente, tão lindo. Cebola aqui tem muito, né? Tem. Só que geralmente as pessoas só querem vender a cebola no pá, né? A cebola e não, o... Não, mas a galinha eu acho que vende. E o coentro, mas... A gente vai... Gente, aqui nessa horta a gente não encontrou o que a gente queria. A gente vai ver se a gente acha outra. Se a gente não achar outra, a gente pelo menos vai até lá no Encontro dos Rios pra mostrar aí pra vocês, valeu? Gente, aproveitamos aqui e encostamos em uma panificadora pra comprar aqui um lanche pra Maria Clara, que já tava abusando. Olha lá, eles dois lá, ó. Dá um lanche pra ela. E aí vamos para casa, né? Porque a cebola não conseguimos encontrar. E aí? Aí, ó. Comprou esses suquinhos aqui, um salgado. É isso aí.